Oh!
Thank you.
Você me desafia? Se fracassar, não sobrará nada para contar. Vamos deixar uma marca na Ilha Dourada. Espero que alguém me
Se eu não me engano, Atena e Afrodite brigando. Yeah.
Oh!
O que foi isso? Os olimpianos acham que o exército de semideuses vai me impedir? Fênix encontrou com uma criatura alada que parecia ser uma fada. Porém, sua verdadeira identidade seria revelada em breve. E então? O que era? Quando Fênix libertou a pequena criatura presa na ilha, pôde ouvir um lamúrio.
que significava grande herói. Sou uma mera parte de Nike, a deusa da vitória. Liberte as outras para que eu volte à minha plenitude. Eles não vencerão sem Nike. Ela é tipo uma luva ou... aquilo que você usa para se proteger quando corre. Um elmo. Sim, mas você já pode me contar. Pode respeitar o... ritmo da minha narração. O Vale da Primavera Eterna. Um dos pontos altos desse lugar é uma árvore enorme que alcança o céu. O Salão dos Deuses. O Palácio de Eros. Ah, até que enfim ele conseguiu um final feliz, que bom! E um palácio que pertence à própria deusa da beleza. É claro que Afrodite ia querer o melhor terreno, com a melhor vista. Desde que ela fique a salvo dos curiosos, eu estou feliz. Nesse lugar tão elevado, os olhos de Fênix se voltaram aos pássaros esvoaçantes que se alimentavam na belíssima macieira. Fênix está no mundo da lua. Como eu estava quando pensei que casar Afrodite com Hefesto evitaria que outros deuses brigassem por ela. É... a vista do Monte Olimpo é algo de outro mundo mesmo. Faz anos que não a vejo. Aquele mundo não lhe pertence mais. Pode desistir.
todas as criaturas que eu estou aqui para servir. Maçãs frescas, à vontade, noite e dia. Oi, por acaso você não é a Afrodite? Ora, pois sou eu mesma. É um prazer lhe conhecer, humilde. Fênix, desculpa, sou muito seu fã. Você fez acontecer algumas das histórias de amor mais épicas de todos os tempos. Eu admito que não esperava ver uma árvore, mas até em seu estado arbóreo, você é linda. Que gentileza sua dizer isso, mas hoje só olho no espelho que reflete os sorrisos das criaturas que ajudo. Ai, quem me dera poder ir ao encontro dos mais necessitados. Infelizmente, minhas raízes me mantêm ancorada aqui. Então foi isso que Tifão lhe fez. Assim você não consegue usar sua beleza para inspirar bravura e iniciar uma guerra contra ele. Eu? Iniciar uma guerra? Não sei de onde você tirou essa ideia tão estranha. A verdadeira beleza está em servir. O verdadeiro amor é entregar-se. O divino nome de Afrodite deveria representar esses ideais desde sempre. Mentira que ela disse isso. Agora estou reformada. Minha antiga essência está trancada em uma câmara cravada sob minha maior raiz. Melhor assim. E se eu conseguir recuperar a sua essência para você? Vou precisar de aliados para enfrentar Tifão. Nós temos que pensar nos famintos. Você disse que precisava se libertar das suas raízes. Para alimentar os famintos, claro. Bom, eu era camponês e sei bem o que usar para machucar as raízes das plantas. Sal, deixa elas secas. Oh, será que daria certo? Minhas raízes não são normais. Elas são primordiais, poderosas. Vamos precisar de água salgada mítica? Ah, isso está na profecia. Pérola em mares revoltos. Você é a pérola nascida em mares revoltos. Você nasceu da espuma do mar. Ora, que proposta inspirada. Mas não posso incomodar alguém que não conheço com a recriação do meu nascimento. E se o desconhecido quisesse o incômodo? Se o desconhecido quisesse o incômodo, creio que eu não estaria lhe causando incômodo algum. Então, eis aqui a forma de conjurar a espuma do meu nascimento. Eu já sei como é que faz. Mamãe amava essa história. O vovozinho Urano jogou uma pérola no mar. O mar se revirou até fazer espuma e Afrodite se levantou dela. Uma pérola? Vovozinho? Eu não sei se foi bem assim. A história é essa, certeza. Certo, então foi assim que a coisa se deu. Entendido. Jogar uma pérola com bastante força no oceano. Parece simples. Oh, obrigada, Fênix. Logo eu estarei servindo maçãs frescas para os desafortunados de toda a Ilha Dourada. Bom, isso é mais estranho do que quando Deméter transformou aquele menino em lagarto. Afrodite doce e caridosa, sem maldade. Não era esse seu objetivo quando você a fez se casar com Hefesto contra a vontade dela? Calma aí, não foi... Digo, ela sabia que eu estava fazendo isso pelo bem dela. Huh.
refeição divina! Urano trancafiou todos os ciclopes junto com os outros titãs, certo? Certo. Tinha medo que eles o matassem. Tinha uma profecia. Que chatice. O vovozinho fez o que era certo. O ciclope só vê em um lado. Entendeu? O nascimento de Afrodite é uma lenda terrível. Não tem nada de terrível. O vovozinho Urano e meu pai omisso, Cronos, travaram uma luta tão grande que separou o céu da terra. Não foi só isso que se separou. Em um ataque surpresa, Cronos avançou contra Urano e então... Quando a Terra se separou do céu, houve um grande terremoto que fez uma pérola sair de uma ostra. Espera, não tinha nada de... A pérola saiu da ostra e acabou caindo em terra firme. Urano então a pegou e a arremessou no mar com tanta força que fez uma espessa espuma borbulhar.
Foi dessa espuma que surgiu Afrodite, adulta, linda como aquela pérola. Não aguento mais isso. Zeus, Gaia mentiu para você sobre como Afrodite nasceu. Ah, é? Então me conta como foi de verdade. Cronos, eles lutaram. Você está de sacanagem. Caiu no mar. Então? Porque Cronos cortou fora os... Você é doente, Prometeu. Não fale comigo. Com a espuma do mar nas mãos, Fênix resolveu retornar a Afrodite com a chave para entrar na câmara e libertá-la.
Você voltou, doce criatura. Oh, então está com a espuma do mar? Bem aqui. Ah, quanta bondade! Por favor, receba minha bênção por todo o seu trabalho. Rápido, derrame a espuma nas raízes. Quanto mais cedo eu me mover, mais cedo ampliarei minha bolsa maçã. Deu certo? Quando saí da espuma, eu estava... fabulosa. Não, tem muitas criaturas fofinhas precisando da minha ajuda. Oh, isso tira meu sono à noite só de ver os biquinhos e os olhos brilhantes. E aqueles narizes tão agitados e molhadinhos. O que foi isso? Acho que Tifão não gosta de você, mas não consigo imaginar a razão. Sempre que o desafiam, ele envia um de seus espectros. Aí, como sempre, o espectro manda sombras fazerem todo o trabalho sujo. Então o guerreiro que apareceu não era o verdadeiro Aquiles? Nossa, não! O verdadeiro Aquiles é muito mais elegante. Ah, conte uma novidade. Ele está escondido em um refúgio. Até ele ser derrotado, as sombras vão reaparecer nesta parte da ilha. Quando chegam as boas notícias? Bom, a espuma funcionou e eu já consigo mexer minhas raízes. Uma delas estava bloqueando o covil de Aquiles. Não posso ajudar você com os outros três espectros. Heracles, Atalanta e Odisseu. Você sabe o que dizem. Há males que vêm acompanhados. Ninguém diz isso. Ninguém diz isso. Público exigente. Mas e a raiz que está bloqueando a sua essência? É que algumas pessoas importantes para mim foram transformadas em pedra. Então eu quero muito... Não. Não sei. Por alguma razão, aquela raiz ainda está firme e forte. Agradeço sua preocupação, mas... O que importa é que posso começar a entregar... Mas eu... Isso foi estranho. Não posso mais ficar aqui parado, perdão, ocupado com preparativos. Você precisa fazer a Afrodite voltar a ser linda e ferina, ou então eu enlouqueço. Ai, meus deuses, de onde você veio? De trás de você, isso importa? Não se preocupe comigo, tente achar outro jeito de secar aquela raiz. O quê? Água mais salgada e mítica? Na verdade, espera.
Que tal as lágrimas de Afrodite? Ela chorou quando Adonis morreu. São lágrimas salgadas e poderosas. Você conhece mesmo as histórias, jovem. As lágrimas podem funcionar se aplicadas diretamente na raiz que bloqueia a essência. Mas onde foi que Tifão as escondeu? Melhor você vasculhar as câmaras do Tártaro daqui. São 3 lágrimas cristalizadas. Ótimo. Temos um plano, então. Por favor, depressa. Até Afrodite voltar a ser ela mesma, com quem vou conversar sobre esse seu figurino ridículo? O que tem de errado com a minha roupa? Ué, cadê ele? Musa, conta-me dos feitos da dourada Afrodite, que domina os mortais, as aves no céu e as criaturas de terra e mar. Conceda-me uma canção. Desperte minhas doces paixões. Olha essa língua, rapaz! Você está falando da minha nora!
Ei, você. Você não está bem. Não vai desistir, né? Eu também não. Fênix, fique longe dessa coisa! O que está fazendo aqui? Eu vi o raio. Então vim imediatamente terminar o trabalho. Matanças fáceis são minha especialidade. Por que isso não me surpreende? Bom, vim salvar o pássaro. E não aceito não como resposta. Não, é uma criatura de tifão. Espere, estou tendo uma visão. Você vai dizer, ele precisa da nossa ajuda. Então eu vou dizer, ele só está esperando uma oportunidade para nos matar. Então você vai dizer, Hermes, por favor, não me obrigue a chantagear você. Vou contar a Hera o que você fez. Então eu vou responder, não vai não. Mas no fundo, eu sei que você vai contar. Então eu vou concordar e ficar esperando uma oportunidade de atacar quando você baixar a guarda. Bom, você me pegou, criança. Por enquanto. Tifão trouxe essa coisa do Tártaro, então você precisa de uma comida do submundo para revivê-la. A mesma que Hades deu a Perséfone, uma semente dos mortos. Só sei da existência de uma na ilha. Então vou pegar aquela semente. Aguente aí. Eu ou o pássaro? Acho que essa coisa não consegue aguentar muito mais.
Sabe quem é maluca de verdade? A deusa da lua. Selene se apaixonou por Endymion enquanto o via dormir. Então ela me pediu para fazer o pastor dormir eternamente para poder vê-lo para sempre. Você não fez isso, fez? Bom, talvez. Eu estava muito bêbado quando ela pediu, sabe como é? Tifão foi cruel e deixou as lágrimas que Afrodite derramou por Adonis no exato lugar em que ele foi apartado dela. Ai, aquele galãzinho de novela, coitadinho. Eu tinha passado quase um mês com o Hades lá no submundo e, quer saber, foi muito louco. Então era lá que você estava durante o ataque de Tifão. Eu queria provar a nova safra de vinho do Lete. Sabe como é? Eu acabava esquecendo de ir embora. Ha!
Ha!
Nenhuma lágrima pesa mais que a lágrima do amor. E aquela era a lágrima mais pesada que já se viu. A lágrima do coração partido da deusa do amor. Podia jurar que as lágrimas do sofrimento de Afrodite por Adonis estavam mais pesadas depois de serem retiradas do submundo. Fênix, pense. O que meu irmão faria? Ligiron provavelmente enfrentaria Tifão sozinho, como quando derrotou a frota espartana inteira. Quem eu estou querendo enganar? Isso é demais para mim. Huh!